Então, Alexandrina, enquanto a gente espera assar a carne de carneiro, eu vou fazer umas perguntinhas pra você. Faça, dependendo das perguntas eu respondo. Seu nome completo, como que é? Alexandrina Bispo de Santo. De quem que é esse nome? É do seu pai ou da sua mãe? É do meu pai, é da minha mãe. Da sua mãe? Da minha mãe, porque o meu pai, infelizmente, ele não me resistiu, não me deu o sobrenome dele. Então você ficou só com o nome da sua só mãe? Só com o nome da minha mãe. E você gosta desse nome? Eu não. Eu não gosto do meu nome de Alexandrina. Não, eu queria que fosse Alexandra. Não gosto de Alexandrina. Mas e o que, que tem de Alexandrina de errado? Sei lá, eu nunca gostei. Não sei também, mas eu nunca gostei. E quem que escolheu esse nome, você sabe? Diz que foi a minha avó. A sua avó? A minha avó verdadeira que escolheu. Mas será que ela escolheu porque ela conhecia? É porque ela falava assim, a minha mãe falou assim pra mim, que se fosse Alexandre, se fosse homem, ia ser Alexandre. Como eu nasci mulher, aí colocou Alexandrina. Oi? Será que a sua mãe preferia homem? Ah, não sei. Ela nunca te falou? Não, nunca me falou. Mas aí colocou Alexandrina. Alexandrina. Oi? Que coisa! Não podia ser outro nome? Mas eu posso te falar, eu acho o nome bonito. É, várias pessoas falam pra mim que é bonito, mas eu mesmo não gosto não. Eu não acho um nome forte. Hã? É um nome forte. É, eu tinha um patrão que ele falava que Alexandrina tem uma cidade com esse nome. Ele falava assim, você é muito importante que tem uma cidade com seu nome. Eu digo, ah, é. Alexandrina, na cidade que você nasceu? Nova Soure. Bahia. Bahia. Nova Soure, Bahia. Como é? Você lembra como que era Nova Soure quando você era criança? Ah, eu lembro que é uma cidade assim, muito... As casas tudo assim, coloridas. Muito bonita. Eu acho bonito lá. Eu acho muito bonito. E quando tu era criança, era diferente? Não. Até quando eu fui lá a última vez, era a mesma coisa. Ai, não mudou nada. A pracinha, a casa que eu morava... Com os 3 anos que eu fui morar, era a mesma coisa. Só pintou uma cozinha clarinha, mas a grade colocou... É a mesma coisa. Mas a casa que você morava não era de pau a pique? Não, a casa que eu fui criada. Ah, tu tá falando a casa de Dona Sinhá. A casa da Dona Sinhá, porque eu fui com 3 anos. Eu lembro que eu fui com 3 anos. Até isso eu sei que eu fui com 3 anos pra lá. Você lembra? Eu lembro. Eu lembro que eu fui até num jipe. Olha, coisa daquele tempo. Coisa de hoje, eu não lembro tanto que nem eu lembrava daquele, as coisas daquele tempo. Eu lembro que ela colocou eu... Que a minha, ela deu eu pra minha mãe. E que não, eu... A sua mãe deu... Minha mãe deu eu pra ela. E que o Zé Moreira me levou eu dentro do jipe. Zé Moreira é o marido dela? Era o marido dela, era. E que tu lembra o que tu sentiu naquela hora, como é que foi? Ah, eu senti horrível. Eu não queria ir. Você sabia? Eu sabia que eu tava indo pra lá, mas eu não queria ir. Eu também não quero chorar. Mas chorar é bom, né, Sandrina? O que você tá falando? Eu de um lado e a minha irmã do outro. Ah, as duas foram dadas. A sua irmã é mais velha ou mais nova? É mais velha. Ela é mais velha. Ela é mais velha. É, porque eu sou a caçula. Nossa, foi horrível, credo. Só quando a gente chegou lá de noite pra dormir, eu lembrei assim, eu liguei assim, mas por que eu nessa casa? Por que que a minha mãe deu eu? Credo, não gostei. Mas infelizmente, não teve outro jeito. Fui ficando, que fiquei até grandona. A sua mãe nunca falou por que ela deu? Ela nunca conversou com você? Ela conversou com ela. Não, ela contava e eu sabia porque meu pai tinha separado dela. Daí que ela não tinha condições de criar. Mas ela te contou isso quando? Então, depois de grande. Depois de grande. E toda segunda-feira ela ia me ver. Uhum. Toda segunda-feira ela ia me ver. Mas a dona assim, não deixava eu ficar com ela. Uhum. Eu só ia lá dar benção e ficava afastada dela. Outra coisa que eu achava
Horrível isso. Nossa. Porque ela tinha medo que a sua mãe... Que a minha mãe... Se, às vezes a minha, eu saía assim com a minha mãe pra ir na feira, que eu lembro que eu ia na casa da minha avó, mas a minha... A, ela já falava assim, tal hora você traz ela. Aí a minha mãe... Tá na hora de ir embora. Aí eu vinha. Mas, nossa, mas eu não queria voltar. Tu chorava? Eu chorava. Chorava e quando ela ia embora, eu chorava também. Por isso que eu sou contra as mães que dão os filhos. Uhum. Nossa Senhora, eu sou muito contra. Uma mãe largar um filho não é mãe. Eu acho isso, não é mãe. Porque, aí eu sentia tão, eu achava tão horrível, que eu dizia assim, meu Deus, um dia que eu casar e separar do marido, eu não vou dar meus filhos. Eu vou lutar com eles com unhas e dentes, mas não vou dar meus filhos. Porque eu acho horrível isso. Tu não queria que as tuas filhas passassem pelo mesmo não, que passou? Não, pelo mesmo que eu passei, não. Porque filho não se dá. Filho se cria. Não se dá. Luta, luta. Nem que tenha que comer feijão com farinha puro, mas cria ali. Não se dá. Eu não dei o meu. Alexandrina, a data que você nasceu, você sabe direitinho? Eu, até isso, 15 de abril, agora o ano, eu não lembro. Quantos anos você tem? 59. A casa onde você morava, você lembra como era? Assim, com seu pai e com sua mãe. Ah, era uma casa que era do Zé Moreira. Ah, já era da já pessoa? Já era da pessoa. Pra quem você foi dada? Pra quem a gente já foi dado. Que, assim, na frente tinha o... Tinha o... O estaleiro de estender fibra, que ela estendia fibra ali. E cá tinha um curral de ovelha, eu lembro isso, que a gente ia prender os borregos. E cá era uma casinha bem simples, que nem móvel, nem tinha nada. Mas era de pau-pique? Não, não. Não era de barro? Não, era, não de, era tijolo. De barro, era de tijolo. E coberto de telha? E coberto de telha. Por isso porque o patrão dava? Aham, porque o patrão dava moradia. Então, o seu pai e sua mãe trabalhava pra Cisé Moreira, trabalhava pra Cisé Moreira, no Cinzal. Era, ah, tá. Era. A casa de pau-pique que era da minha mãe, que ela, quando ela separou do meu pai, ela foi morar nessa casinha de pau-pique. Nossa. Ah, quando ela separou do quando seu... ela separou, e daí ela foi morar nessa casinha de pau-pique. Porque aí o seu pai continuou trabalhando no Cisal e a sua mãe foi para outro canto. Aí a minha mãe foi para outro canto. Morar com a sua avó, não? Não, ela morou sozinha. Sozinha? Sozinha. Tá. Eu ia te perguntar se se dava melhor com o pai e com a mãe, mas... Não... Mas com meu pai eu não convivi muito tempo. Nem conviveu, não, né? Não. Mas a, quando você lembra dele, como que é dentro de você? Não, eu não tenho mágoa dele. Pra não. Mim é a mesma coisa. Não. Mas assim... E eu ainda cheguei, depois de ele já de uma certa idade, eu quis ir na casa dele, porque eu achava que eu tinha que perdoar ele, não queria mágoa dele, não queria raiva dele, e eu tinha que conversar com ele, eu achava que eu tinha que conversar com ele. Aí eu ia lá visitar ele, ele me tratava muito bem. É? É, mas só não quis me resistir. Me abençoava do mesmo jeito, não quis me registrar, porque já, eu já tinha o registro, a certidão de nascimento, e aí, ó, e quando ele adoeceu, eu cuidei dele. Meu irmão cuidou dele, e meu irmão morava perto, daí eu falava pra ele, vamos em casa. Daí eu cuidei dele também, quando ele adoeceu. Mas eu não tinha mágoa dele, nem, não, não tenho. Uhum. De ninguém. Nem tenho, da mãe. Não, não também porque não. Que ela te deu. Não, não, não tenho. Ela deu porque ela quis dar, mas eu não tenho mágoa dela. Se você pudesse mudar alguma coisa nessa sua vida, o que, que você mudaria? Uma coisa só. O que é que eu mudaria agora? É. Você vai dizer que tem o poder de mudar. O que eu mudaria? Sei lá. Ai, eu não queria mudar nada, não. Não, eu quero ficar como eu já era. Já sou assim mesmo. Uhum. Eu me acho feliz assim como eu sou. Vai que estraga, né? Não vai que estraga. Não, não, melhor deixar como tá pra ver como é que fica. Uhum. Ai, ai. Ô, Alexandrina, quando as pessoas te perguntam qual é a tua religião, quando você tem que preencher alguma ficha, ou quando alguém te pergunta, o que, que você responde? Eu digo que eu sou católica. Uhum. É. É que eu... É a única coisa que eu vou na igreja católica. Quando eu vou na igreja católica. Uhum. Não sou de toda semana, todo dia, não. Eu rezo mais em casa.
Não sou de estar todo dia na igreja. Mas, por exemplo, essa festa de Cosme e Damião, ela é da religião católica ou não? Não, é da religião espírita. É da espírita? É, da espírita. É. Que depois, passado um tempo, eu fiz, quando a Loia adoeceu, que eu fiz a promessa com a Loia, que se São Cosme e Damião, porque se São Cosme e Damião desse a saúde dela, eu fazia todo ano o caruru de São Cosme. E sempre eu venho fazendo, sempre eu venho fazendo. Mas eu não sou apegada, assim. Também eu não sou muito espírita. Eu faço alguma coisa, assim, que a minha mãe me ensinou, mas não sou... Você pode falar o que são essas coisas que você faz, não? Então, às vezes eu benzo. Se tiver uma pessoa para benzer... Outro dia eu ensinei uma reza para Ana Padovani, que ela tava com o pé... O dedo torcido, daí eu ensinei ela, daqui mesmo eu ensinei ela como que fazia para desinchar o dedo dela. E que eu benzi você, e do espiritismo eu sei cantar alguma coisa. Você já cantou alguma coisa? Eu já cantei, né? Algumas vezes. A minha mãe também, porque o meu pai era do Umbanda, né? Então eu... cantava, mas ele tava batendo tambor lá, e eles pediam para mim cantar, porque diziam eles que eu tinha voz boa, e eles me ensinaram a cantar um pouquinho, que eu cantei um pouquinho. Quer parar um pouco? Não, deixa eu tomar um pouquinho de água. Pá. Vai lá. E é isso aí, seu Chico. É isso aí? É isso aí. Mas eu não quero mudar nada não, quero ser assim mesmo como eu sou. Tá, mas e essa reza que você ensinou pra Ana Padovani, pra curar o joelho dela, né? Não, era pra... O pé? Pro dedo do pé, que ela... Acho que ela tinha levado uma topada. E não sei se... Ela disse que o médico, que foi no médico, e o médico não... Falou assim que ela não tinha quebrado o dedo. E que não precisava enfaixar. Mas ela disse que começou a inchado e doendo. Daí eu disse assim, Ana, você pega uma agulha... Pega um pedacinho de pano branco e põe em cima do dedo e vai benzendo assim. É, nervo, carne quebrada e nervo rendido, aí a gente vai benzendo assim, quer que eu cosa? E vai costurando ali aquele pano, sabe? Carne quebrada e nervo rendido, com o que cura? Com os poderes de Deus e da Virgem Maria, amém. Mas aí vai costurando? Vai costurando o pano, é. Ah. Em cima daquele que, da pele, da carne da gente que tá torcida. Que tá com problema. É, que tá com problema. E ali eu mandei ela puxar mesmo o dedo. Ah. Ela disse que puxou e se deu bem. É? Eu disse a ela, olha, eu ensino, mas eu não sou macumbeira. Tá bom. Bom, mas funcionou, né? Mas funcionou. Uhum. Alexandrina, você tem medo de alguma coisa? Não, eu... De... Qualquer coisa? Não, eu tenho medo de bandido só. É? É, de sair na rua, levar um tiro, isso aí eu tenho medo. Levar um tiro? É. Mas nunca aconteceu nada com você? Não, graças a Deus, não. Nem há de acontecer. Não, mas às vezes a gente, o povo leva tiro perdido aí, então às vezes eu tenho medo assim, mas do caso contrário, não. Mas você assiste muita televisão, será? Às vezes eu assisto. É que esses programas de... Eu não assisto filme, aqueles filmes de revólver, assim, de tiro, eu não assisto, porque eu tenho medo. Ah. Eu não gosto. Se eu assistir, eu não... Às vezes tem uns que é muito coisado, eu não durmo de noite, fico pensando naquilo. Ah, é? É. Você fica sem dormir? Às vezes eu fico sem dormir. Mas eu não assisto já mesmo por isso. Tem coisa que eu não assisto na televisão. É. Por conta disso? Por conta disso. Vamos mudar de assunto então, vai. Vamos. Comida predileta. Ah, farinha e feijão. E carne. Aqui, o que que você mais gosta de fazer na vida? Eu acho que eu já sei a resposta, né? Aqui? Nessa vida que você tá vivendo agora. Ah, é comer, cozinhar e plantar, fazer horta. Ah, nessa ordem, comer, cozinhar e plantar. Cozinhar
e fazer horta. Mas você falou na ordem inversa, né? Porque... É, não. É assim, cozinhar, comer e assim fazer horta, que eu gosto de fazer. Mas primeiro aqui. Você tem que plantar. Primeiro eu tenho que plantar, pra depois eu tenho que comer. Você falou na ordem inversa. É porque a Alexandrina é toda atrapalhada mesmo. Ai, ai, ai. E o que você menos gosta de fazer na vida? O que, que é? A coisa pior que você não gosta de fazer mesmo. Não. É lavar banheiro. Jura? Eu lavo porque não tem jeito. Limpar vidro também eu detesto. Mas isso porque você limpou muito? Eu limpei demais. Outros. Não, hoje em dia ninguém me chama pra limpar vidro, porque lavar janela, limpar vidro, não. Nem da sua casa você não limpa? Ah, aqui não precisa. Aqui nem vidro, nem janela tem. Aqui só tem uma janela no quarto da sala e outra na cozinha. E quem limpa é o Valdomiro, será? Não? O tempo. O tempo limpa. O povo vai me chamar de porca, mas não precisa aqui. Aqui é tudo muito humilde, já é tudo muito limpo. Alexandrina, qual é a pessoa mais importante na sua vida? Minha filha. As quatro. As quatro. Legal. E o amor? Que você consegue falar o que é o amor pra você? Eu não. Eu nem sei o que é amor, nem sei se eu amo. Eu não sei. Você não sabe? Eu não. Vivo assim, ó. Não sei se eu tenho amor, não sei se eu amo. Isso aí eu nem... Mas quando você... Tem uma hora que você acha que você tá amando, não tem? Eu não. Não, a hora nenhuma eu acho que eu tô amando. Não, mas peraí. E as suas filhas, você não ama? Então, as minhas filhas, sim. A minha filha eu amo direto, direto eu amo. Minhas filhas e meus quatro netos eu amo. Então, mas quando eu falei do amor, não é aquele amor de homem e mulher. Ah, tá. Eu tô falando qualquer amor. Então, tem amor pro... o amor da minha filha, o amor dos meus netos, esses daí eu amo de verdade. Uhum. É, amo mesmo. E o trabalho que eu faço também eu amo muito. Cozinhar eu amo muito, comer eu amo muito. Tá, mas agora eu vou perguntar desse outro amor que você pensou, né? Você acha que você nunca amou um homem? Então, você não tem certeza? Eu não. Eu acho que não. Eu acho que eu vivi assim, por ficar, mas... É? Mas você não sente falta dessa coisa assim, de romântica, de ter um cara que você quer que ele esteja perto de você o tempo inteiro, aquela coisa da paixão? Você nunca teve isso? Eu não. Não, nunca? Não. Você nunca não. Se apaixonou por um homem, nada? Eu não. Eu vivi assim, ó. Ah, vivi assim? Vivi assim. Deu pra viver, deu, não deu. Vai embora. Olha que engraçado. É, eu não. Eu nunca pensei isso. Não, de você. Não tem negócio de apaixonar, não. Então quer dizer, você. Sofrer por aquele homem? Sofro por ninguém. Eu, desde os 10 anos que eu trabalhei, já pra não depender de ninguém. Então eu vou ficar, vou ter um marido. Pra eu depender dele, dinheiro, pedir dinheiro pra ele, não é mais fácil ele me pedir do que eu pedir pra ele. Vou falar nisso, que tipo de presente que você gosta de ganhar? Presente? Ah, qualquer um presente, eu não tenho específico. Não? Não, presente. Se for presente de cozinha, você não prefere mais? Roupa, brinco? Ah, não, eu qualquer... Qualquer presente que me der, eu recebo muito feliz. É, não tem negócio de... Qualquer um. Qualquer um, qualquer um presente que me der. Então tu gosta de ganhar presente. Eu né? gosto, adoro ganhar presente. Presente eu gosto de ganhar. Tem alguém na sua vida que você não suporta, um tipo de gente que você não suporta ver, que te tira do sério? Não. Não? Não. Tem não. É? Não, por enquanto... Ah, mas eu vou te falar então, uma vez eu vi você ficar muito nervosa. Com quem? Não, eu fico nervosa assim. Se eu ficar nervosa com aquela pessoa, eu fiquei naquela hora, mas depois... Mas em que situação que você fica nervosa? Como que é? Se me fizer muita raiva, assim, se me fizer muita raiva naquela hora, eu fico nervosa. Até dá vontade de dar uma porrada, mas depois... Passou daquilo, eu já perdoei. Então, mas quando que acontece isso, que você fica nervosa com vontade de dar porrada? Já aconteceu, né? Já aconteceu. Não, se alguém me tirar fora do sério, assim.
Se pisar no meu calo, fora, deixar fora do sério, aí eu fico nervosa. Qual é o seu calo, é esse aqui, então? É, aqui no meu pé. Tá, mas é, aonde que ele dói? Que parte que ele dói? No pé. No pé. No pé, na cabeça. É. Aí se me tirar fora do sério, eu rodo a baiana. Mas depois daquilo ali, ó, passados os tempos, já esqueci. Não, eu não guardo nem dinheiro, que dirá guardar rancor. Nem dinheiro eu guardo, Chico. Legal. Eu não quero nem mágoa, eu não quero guardar mágoa de ninguém. Não. Você tem algum defeito? Sei lá, aí eu não sei. Olha bem. Olha eu bem. Acho que não. Você acha que não? Se tem, você se não percebeu tenho, ainda. É, se eu tenho, eu não percebi ainda. E nem quero perceber. Quer perceber. E o outro lado, a melhor qualidade sua? Ah, todas as qualidades. Eu... todas as qualidades nenhum boas defeito, eu tenho. Todas as qualidades. Eu nenhum defeito e todas as qualidades. Gente, que autoestima essa mulher, hein? Eu não. Que autoestima. Ai, você ai. Sabe fazer careta feia? Eu não. Não? Pra quê? Já vira risada, né? Não, já vira risada. Ai, ai. Tem alguma coisa que você quer muito na sua vida, mas você ainda não teve coragem de fazer? Não. Voar de avião? Hã? Voar de avião? Voar de avião eu já voei. É. Já voei, e agora que eu tô ficando com medo de voar de avião. Uhum. É. Ai, ai. Você ai, tem algum ídolo? Não. Não? Tem! Meu ídolo agora é o Fado Sertanejo. Eu ia falar isso mesmo. Se você... Eu assisto todo domingo. Se eu estiver aqui, eu assisto o Padre Sertanejo. Eu ia justamente. Padre Alexandre Campo. Um abraço se você um dia assistir meus vídeos. É possível que ele veja mesmo. Eu acho que ele nem tem tempo. Quem sabe, né? É, pode um ser. Dia ele clicou errado no celular, apareceu o Alexandre. Dando risada. Ele falou, quem é essa doida? Deixa eu ver mais um pouquinho. Ai, ai, ai. Alexandrina, alguma vez você já foi discriminada por alguma coisa, tipo a sua cor, o seu... É, por causa de você não ter estudado na escola, né? Por causa de ser gorda ou de ser magro? Não, só um dia que agora, depois que eu tô fazendo os vídeos, um rapaz, porque eu não sei ler, o rapaz me chamou de burra. É mesmo? Ele me falou. Onde foi isso? Ah, ele... Na rua? Não, ele ligou na... Acho que ele falou no YouTube, na internet. Ah, no comentário. No comentário, e que as meninas também ficou muito brava com ele. Eu não, eu nem... Ele você não liga fiquei bravo. Pra esse tipo de eu coisa. Não. Ele chamou burra ele e pronto. É, nossa. Eu não sou burra, eu sou muito inteligente. Uhum. Só não sei ler, mas burra eu não sou. Mas escuta, mas por causa de ser pobre, você não... Também não. Não. Eu não sou pobre. Você não se sente pobre? Eu não. Não me sinto pobre. Uhum. Mesmo... Com eu trabalhando em casa de família, que ralei muito para criar as meninas, mas eu não me senti pobre. Pobre é quando a pessoa não tem coragem de trabalhar. Não tem força de vontade. Mas se a gente levanta de manhã cedo e enfrenta tudo que tem que enfrentar na vida, não é pobre. Eu não sou. Legal. Alexandrina, a última pergunta. É. O sonho. Qual o teu sonho? O meu sonho é eu ter a minha casa. Que se der pra eu ter, tudo bem. Se não der, não vou ficar triste nem revoltada por isso. Pra mim, tudo é a mesma coisa. Tudo continua no mesmo jeito. Vai morar nessa casa... Vai morar onde for, se vender essa casa você sai? Se vender essa casa eu saio, vou morar... Se eu tiver de morar de aluguel, eu vou muito feliz da vida. O importante é eu não morar no meio da rua. Nem debaixo da ponte, porque deve ser muito horrível. A gente passar e ver uma pessoa debaixo da ponte, como eu já vi vários, é muito ruim ver.
Tem deles que dá vontade de a gente chegar lá e pegar e pôr dentro de casa. Trazer para morar comigo dentro de casa, quando eu vejo assim. Alexandrina, então, você tem muitas pessoas que agora são seus fãs, né? Você é uma pessoa que tá uma celebridade, né? Você quer falar alguma coisa para essa turma? Ai, o que eu quero falar é que Deus abençoe a eles. Que tem muita gente que tá com problema. Então fala pra eles aqui. Então, que tem muita gente que tá com problema, assim, de depressão, doente. E que eles não fiquem com depressão, porque é muito ruim. Quando eu falo para as pessoas assim, quando ele estiver com depressão, ele sai, vai passear, vai procurar conversar com outras pessoas, vai ler um livro, ou ler a Bíblia, ou fazer horta, porque a horta, mexer com a terra é muito bom. Aquelas energias que a pessoa tá ruim, vai ficando ali tudo naquela terra. E a pessoa vai tirando todas as energias ruins do corpo, para eles... O pessoal não ficar com depressão. Cada um de meus fãs que tiver com depressão, eu rezo e peço a Deus que cure a todos eles que estão com depressão. E que não fique com depressão. Procure não ficar. E nem triste. Dá risada como a Alexandrina dá, porque é muito bom. Mesmo que esteja sofrendo, mesmo que esteja com problema, mas não fica no canto, só se lamentando, porque não é muito bom. Não resolve, né? Não resolve. O que resolve é dar risada, mesmo que esteja passando dificuldade. Alexandrina, é isso aí, filha. Agora deixa eu dar um abraço aí em você. Pode ficar sentadinha aí. Ah, tá bom. E aí eu vou do seu lado, aí a gente dá um abraço. Oh, gente. Tchau, gente. Gente maravilhoso. Um beijo pra todos vocês e todos os meus fãs. Legal. Crianças, bom, adultos, velhinhos, todos. Ótimo. Que liga pra mim. Agora vamos ver a carne. Vamos ver a carne. Vamos ver a nossa carne. Vamos ver. Eita, cheira. Ficou legal, viu, Alexandrina? Ficou? Ficou. Eita, cheira. Precisa de luz, não? Eu acho que não. Você enxerga dentro? Vem pra mim. Oh! Aí, Chico. Já começou? Já. Agora aqui você vai acender de novo. Olha, já começou a aterrar. Vamos botar mais fogo? É, vamos pôr mais fogo. Eu acho que bota bastante fogo, né, não? Aham. Uhum. Aí, ó. Começou, começou. Começou, sim. Aqui, olha aí, ó. Ó, tá vendo?